من امام مونتي ليبانو كلوب بحييكم وهو من اهم النوادي اللبنانيه بساو باولو اليوم بحلقتنا رح نتعرف على ابرز شخصيه بهالمدينه رئيس بلديتها فرناندو حداد خلينا سوا نتعرف على الشخصيه الاستثنائيه مستر فرناندو حداد ثانك يو فيري ماتش فور يور تايم اند فور ريسيڤينج اس هير in Sao Paulo City Hall Você foi nascido em 1963, depois que seus pais emigraram uh, da Rússia, em um, 1947. Conte-nos mais sobre essa história uh, de imigração. Bom, de fato, a, a minha família é, começa a imigrar para o Brasil antes da Segunda Guerra Mundial, entre a Primeira e a Segunda Guerra. E o meu pai vem logo depois da Segunda Guerra, quando os irmãos já estavam Estabelecidos no Brasil, já tinha um comércio, um pequeno comércio no interior de São Paulo. Meu pai eh, mora no interior por cinco anos e depois muda definitivamente para a capital do estado, onde constitui família, onde eh, educa os filhos e, enfim, onde estabelece seu comércio e faz a sua vida. And uh, your grandfather. Habib Haddad uh, was a priest and a leader in Ainata, and also uh, I know he. You were very influenced by him. We can even find a picture of him in your wallet. Yes. Yes. Why? O, o meu avô é, é a grande referência moral da minha família. É, todos os, uh, os meus tios, meu pai, meus primos, minhas irmãs. É, todos têm meu avô como uma referência é, moral e uma fonte de inspiração. Mesmo os netos que não o conheceram, eu, eu entre eles, é, nós é, crescemos ouvindo histórias do meu avô. Ouvindo a, a maneira como ele se comportava, a maneira como ele é, resolvia conflitos, o respeito que muçulmanos... Tinham perante ele a maneira como ele equacionava os problemas que surgiam, mesmo em relação aos franceses, quando o Líbano ainda estava sob domínio francês, de maneira que ele sempre foi uma fonte muito importante de inspiração, e eu tenho certeza que todos nós, em situações difíceis, nos lembramos dele para nos inspirarmos. You respected a lot your grandfather, and I know that he came to Brazil, where he died, in 1961. So, uh, tell us more about your childhood here and all your memories, uh, the greatest memories you have. Bom, eu cresci na a bairro de classe média em São Paulo. Uh, nunca tive uma uma não tive uma infância uma adolescência é, com com luxo nenhum tipo de luxo mas também nada, nada me faltou durante esse período é, o, a minha família é, sempre viveu do comércio nós sempre tivemos uma, uma pequena empresa familiar de onde nós vivíamos tirávamos o nosso sustento mas eu logo me interessei pela carreira acadêmica a minha a minha trajetória Assim que eu entrei na universidade foi fazer uma carreira acadêmica eh, longa. Eu fiz graduação, mestrado, doutorado, e porque eu pretendia ser professor universitário. Yes, we will talk about uh, your career, and of course, uh, I know that you hold degrees in, in masters and PhD too. Uh, but I want to see when you were a kid. How was your relation with your parents? E uh, did your father speak about Lebanon to you? And did he speak Arabic in your presence? Na verdade, é uma tradição é, estranha no Brasil que os nossos antepassados usam o árabe quando, que, quando desejavam que nós não entendêssemos o, a conversa, quando eles é, queriam preservar, se preservar, eles falavam em árabe para que nós não compreendêssemos. Então a ideia não era ensinar o árabe para quem nascesse no Brasil. Isso é uma curiosidade. Mas, apesar do fato de que a língua não era aparentemente tão importante, as tradições sim, essas eram muito importantes. Os valores, a educação, o culto aos antepassados, isso era muito valorizado e os vínculos com o Líbano as histórias sobre o Líbano, enfim, tudo isso era muito cultivado. Infelizmente a língua não, como como deveria, na minha opinião. Mas enfim, toda a educação que eu tive foi muito vinculada às tradições libanesas, inclusive religiosas. So you you had all the Lebanese values in your education? Completamente. Mm -hmm. and uh, i know that when you were a kid, you were um, not a kid, maybe a teenager. you helped your uh, father in the textile uh, uh, shop on the 25th, march street, which is known as the lebanese street. very busy. <laughs> we, we went there. Uh, tell us more about that. Uh, how was it as a, an experience? during my academic career, i had to help my father in the work. Então, eu não podia me dedicar exclusivamente aos estudos. Então, o que eu fiz foi compartilhar meu tempo entre a loja, na 25 de março, e a vida na academia, na Universidade de São Paulo. E, e me conduzi assim até que meu pai veio adoecer. Meu pai teve uma, uma doença grave. Nós, eh, a partir daí, vendemos a, a loja que ele tinha e coincidiu com a minha entrada na, na universidade como professor. Então, durante os estudos, eu trabalhava com ele e depois da sua doença, eu me dediquei é, exclusivamente à universidade. Por um tempo curto, porque logo eu entrei na política. Mas, por um momento, eu fui só professor. Sim, e vamos falar, claro, sobre a sua carreira, porque nós are honrados e felizes. to be with you today, uh, also. مثل ما شفنا سوا فرناندو حداد رئيس بلديه ساو باولو اللي فيها اكثر من 15 مليون نسمه، نزحوا اهله من رشيا سنه 1947 وهو صغير تاثر كثير بجده الخوري حبيب حداد، خلينا نكتشف اكثر عن مسيرته المهنيه المميزه من بعد هالوقفه. a master's degree in economics and phd in philosophy. and since then, you were interested in politics uh, as you were like a, a leader in your, in sao paulo university. Uh, you were passionate uh, for politics. <laughs> é, apesar de serem três diplomas diferentes, uh, o meu interesse sempre foi uh, o estado. Né? As funções do Estado, a maneira de organizar o Estado e a sua relação com a sociedade. Então, eu sempre fui muito apaixonado por política, mas estava restrito a, aos estudos acadêmicos e às aulas que eu ministrava. É, não, não, não tinha pensado em entrar na política. É, até que eu recebi um convite quando o PT, o Partido dos Trabalhadores, venceu a eleição aqui em São Paulo e eu recebi um convite para integrar a equipe da Secretaria de Finanças e aceitei e desde então eh, venho exercendo funções diferentes eh, em governos do PT. ocupou occupied many positions before being elected uh, mayor of São Paulo, uh, such as consultant for the economics uh, research of institute based at the Sao Paulo University and the Finance and Economic uh, Development Secretary of the Municipality of Sao Paulo and special advisor for the Ministry of Planning Budget and Management and you were also professor of politics at the Sao Paulo University tell us more about uh, all these positions very briefly and then we'll talk about uh, your position as minister of education Bom, na verdade, esses cargos que você citou eram cargos mais técnicos, né? que se, em que eu me valia do, dos conhecimentos que eu obtive na universidade. O cargo mais político e, por, e no qual eu fiquei por muito tempo foi o de ministro da Educação. Primeiro, vice-ministro da Educação e depois ministro da Educação, onde eu permaneci por oito anos. Um ano e meio como vice-ministro e seis anos e meio como ministro. Bom, foi lá que, efetivamente, o presidente Lula eh, e a presidenta Dilma, porque eu servi aos dois presidentes, aí me convidaram e me colocaram na, na, na posição de conduzir a educação brasileira por muitos anos. E dessa experiência que surge a ideia de eu, de eu me candidatar a prefeito de São Paulo, anos depois. Uhum. E você tomou o cargo de ministro da Educação em julho de 2005. Quais foram as principais mudanças que você fez para a educação no Brasil? Olha, é, há vários uh, aspectos a considerar, né? No que diz respeito à educação básica, eu penso que foi uh, disseminar a cultura da avaliação o Brasil não tinha muito a cultura da avaliação dos estudantes e nós criamos um sistema de avaliação por escola em que as famílias podiam acompanhar a qualidade do ensino ministrado na escola dos seus filhos para saber como as coisas estavam caminhando e isso teve uma grande transformação no Brasil além do de um aspecto essencial que é o aspecto do financiamento da educação pública. Nós praticamente dobramos o investimento por aluno na rede básica, na rede de educação básica. Então, mais financiamento e mais eh, avaliação foram os ingredientes mais importantes. Já no que diz respeito à educação profissional e à educação superior, aí nós tivemos talvez maior, a maior expansão já vista no país. Os, sobretudo para os mais pobres ficou muito fácil estudar no Brasil tanto o ingresso à universidade quanto o ingresso às escolas técnicas então nós ampliamos eh, em muito eh, as oportunidades de acesso à educação profissional e à educação superior no Brasil uh -huh. and uh, we know that São Paulo is uh, 11 millions of uh, citizens Somos. <laughs> de são o ratio, o percentage Nós, felizmente, em São Paulo, nós temos um atendimento quase universal. É, o percentual de pessoas analfabetas em São Paulo é muito baixo e ele está restrito a pessoas mais velhas, que no passado não tiveram oportunidades educacionais. Não é o caso das nossas crianças e jovens. As nossas crianças têm acesso à educação. O nosso desafio é a qualidade da educação, como em todo o mundo, mas as crianças frequentam a escola e são estimuladas a isso. Anyways, we see that in the last 20 years the people are more interested in in education in Sao Paulo and the federal universities are have high level of education, isn't it? Olha, o Brasil tem um sistema universitário hoje é, comparável a, a de qualquer país em desenvolvimento. Né? É, obviamente que nós temos ainda muito a fazer para atingirmos o nível de excelência do mundo desenvolvido. Mas a evolução das universidades brasileiras nos últimos anos é muito notável e a produção científica brasileira também evoluiu de maneira muito satisfatória no último período. In 2012, you resigned from your position as uh, minister of education, and you won the elections, uh, and you are today uh, the mayor of São Paulo, with uh, more than 11 millions of uh, citizens. Um, was this pos position as uh, difficult as expected? In particular, the Prefecture of São Paulo is a prefecture very difficult to be conducted. Eu costumo dizer que é o cargo público mais difícil do país. Mas não, não, é, não é surpreendente é, para mim, porque eu já fiz parte de uma administração antes de ser prefeito e eu pude conviver com as dificuldades da, do cargo com alguma proximidade. Mas, enfim, é, conduzir uma cidade com esse grau de complexidade é, é um desafio enorme para qualquer administrador público. E quais são as principais responsabilidades de um no Brasil? sobre os ombros do prefeito a maioria dos serviços públicos, educação, saúde, transporte público. Mas em São Paulo, especificamente, há um desafio adicional, que é a dívida da cidade. A cidade é muito endividada e sem capacidade de investimento para responder às demandas da sociedade. Eu sei que é um trabalho difícil, especialmente são Paulo é a maior cidade em Brasil, e uh, eu sei que em junho de 2013 você teve muitas demonstrações, porque você teve que aumentar os preços dos metrô e dos trens. Como você lidou com esse problema? É, na verdade, uh, há, uma, há uma demanda da sociedade por, por, pelo barateamento das tarifas de transporte público. Que não são só municipais. Por exemplo, o metrô e trem é uma tarifa estadual, não é uma tarifa municipal. E nós vimos acompanhando o ritmo da inflação dos últimos anos. Mas, enfim, houve uma reação muito grande ao aumento das tarifas. Depois disso, houve uma repressão policial indevida e o movimento se espalhou por todo o Brasil. O Brasil todo reivindicou a redução das tarifas, o que foi feito duas ou três semanas depois. Então você está sempre pronto para encontrar soluções e satisfazer todos os 11 milhões. Nem sempre a população compreende é, que a decisão que você tem que tomar, por mais impopular que ela seja, muitas vezes é para resguardar o direito dos que mais precisam. É, e nem sempre a comunicação é fácil para explicar a complexidade das finanças municipais, mas enfim, eu acho que a sociedade vai ter o, o tempo de amadurecer as suas próprias reivindicações e escolher os melhores caminhos. How is é your relationship with other politicians, especially of Lebanese descent? Because uh, there are so many, you know, the mayors, uh, like three mayors before you, the senators, the uh, minister, the vice president of Brasil... Bom, é, no Brasil a origem, a origem é, não, não estabelece relações de proximidade política, é, estabelece relações de proximidade pessoal e familiar, e, é, ou de, de hábitos e costumes, de frequência aos mesmos ambientes. Mas a política aqui, eu diria que os libaneses estão em todos os partidos desde os mais próximos até os mais eh, resistentes à né, política, às políticas que eu defendo. Então não há um recorte eh, étnico né, eh, em relação a isso. O que há é uma familiaridade, uma proximidade no que diz respeito a tra algumas tradições, mas a política que é demarcada partidariamente. Uhum. E quais são os seus projetos futuros como de São Paulo, ou um dos mais importantes? Olha, eu entendo que o maior desafio do prefeito de São Paulo é melhorar a qualidade do serviço de saúde. Eu acho que a grande clamor da sociedade é garantir um acesso mais universal à saúde de qualidade. Eu diria que é o principal desafio da minha administração. بدأ فرناندو حداد مسيرته المهنية بتجارة القماش مع والده ولكن من بعد ما حاز على إجازة بالحقوق ودراسات عليا بالاقتصاد والفلسفة أصبح أستاذ جامعة وطموحاته السياسية أوصلته إلى وزير تربية سنة 2005 منصب استقال منه سنة 2012 من انتخب رئيس بلدية ساو باولو أهم مدينة صناعية بأمريكا اللاتينية خلينا نكتشف أكثر عن حياته العائلية من بعد هالبريك الإعلامي Eu queria dizer que tá tudo bem na minha adorada São Paulo, mas não tá não. A gente não cresceu, tá inchado. O paulistano não tá moderno, a cidade não. A gente tá patinando, meu. Somos feitos de concreto, pressa e amor. Detestamos o atraso, errar é um horror. Nosso bem é o trabalho, o trem é o saber, a fé é na alegria, a busca é o bem viver. O sol não espera, o tempo não cansa. São Paulo não faz graça, já pede mudança, não quer mais do mesmo. Já deu uma de lembrança. Quero o novo e o melhor e já ganha confiança. Vem, São Paulo! Do cara, renovo desbotado Eu quero um cara bom, um cara novo ao nosso lado Resolver problemas difíceis É com ele, seja viu Mandou bem nota mil em São Paulo e no Brasil Vem São Paulo ah, Adade, um homem pra essa cidade ah, Cambuci, quero ouvir liberdade. O bom retiro dos que estão lá. Pode ser realidade. Tremei popemba, pirituba com a gente. Campo Belo, Campo Limpo, Bela Vista com a Todo são, toda vila na mesma aclimação. Freguesia do ó, se ligou na solução. Milhões de corações no mesmo céu, mesmo sep. Conhecendo o Haddad, sem frescura e nem confete. Vem, São Paulo! Essa cidade, Adade, um tempo novo pra essa cidade. Ele é meu prefeito, ele é do PT, tá com o Lula e Dilma, pronto pra vencer. Ah, cidade! um homem novo pra essa cidade, ah, cidade! um tempo novo pra essa cidade, Adade, um We'll talk now about your family. Uh, I know that you are married to Ana Estella. She's a Brazilian but of Lebanese descent also. Tell us more about this love story. How you met her and Bom, eu eu a conheci no Clube Sírio, que é uma um clube da comunidade sírio-libanesa no Brasil. Uh, ela, como você falou, ela é neta de libanês, não é filha de libanês, é neta de libanês. É, e da mesma região é, que a minha família é no Líbano, próximos. É, Next to Aynata. Exatamente. E, enfim, eu a conheci exatamente nessa circunstância, e muito cedo. Eu conheci a Estela, ela tinha 14 anos de idade, mas vinha a estabelecer uma relação com ela muito tempo depois, quando ela já tinha 20 anos. Mas desde então, é, nós estamos juntos. Casados há 25 anos, um, e temos dois filhos, a Ana Carolina e o Frederico. Yes, you have two children, Ana Carolina and uh, Frederico, um, Tell us more about uh, being a father. What, what did you feel when you were first uh, father of your first child? And uh, are you close to your children? Do you spend some time with them? Acho que como eu sou um pai libanês típico, né? que é muito apegado aos filhos. É, a Estela também tem, vem da mesma, da mesma tradição. A Estela é professora como eu. Ela também é professora da Universidade de São Paulo. Também fez uma carreira acadêmica na área da saúde, não na área de humanidades. É, então, enfim, nós temos muitas coisas em comum a tradição familiar, é, os costumes. Uh, a carreira acadêmica que nós dois fizemos. Uh, enfim, temos uma longa história juntos. Nossa relação com os nossos filhos guarda uma sintonia muito grande com a nossa história de vida, porque nossos pais nos educaram de forma muito semelhante. Então, acho que a educação que a gente dá é muito parecida com a educação que a gente recebeu. So como like you foi criado, você está tentando raise los The same values. Exatamente. And your wife too, because she's also from Lebanon. Exactly. Uh, what uh, family means to you? Eu entendo que para nós libaneses a, a família é, é o começo de tudo. Nós não nos vemos como indivíduos. Nós nos vemos como pessoas que pertencem a uma família, que pertencem a uma comunidade familiar, e a partir daí nós nos desenvolvemos. Nós não nos vemos como pessoas isoladas no mundo, sem responsabilidade, sem compromissos. Não é assim que nós funcionamos. Né? Eu estou casado há 25 anos, mas penso nos meus pais, nas minhas irmãs, da mesma maneira que eu pensava quando eu era solteiro. Então eu acho que o núcleo familiar para nós é uma coisa muito sólida e que nos dá muita segurança e muita confiança em projetos mais ousados, mais ambiciosos, uma vida mais eh, transbordante. Acho que essa segurança que nós temos em casa vem do não isolamento, vem do fato de que nós eh, somos de um grupo. Né? So, uh, of course, we cannot succeed in our business if we don't have a, a solid uh, family, isn't it? Eu, eu acho que isso vale para nós. Acho que os libaneses não vão muito longe sem a família. É um traço característico do, do povo libanês. Acho que de outros povos também, mas muito do libanês. Né? Do, do, o árabe em geral, e o libanês em particular. E você fala sobre o Lebanon to seus filhos? about sobre as origens Sempre. Uh, a começar do meu avô. دو meu pai, mas, enfim, eu acho que eles estão بالبرازيل بتشتي لو كنا بالربيع هيدا هو الطقس الاستوائي ومن هيك تعود له فرناندو حداد لانه متزوج برازيليه وعنده ولدين هو اب كتير قريب على اولاده وبكرس لهم وقت لو كان عنده انشغالات سياسيه خلينا نكتشف اكثر عن فرناندو حداد وعلاقته مع اللبنانيين ولبنان من بعد هالبريك الاعلاني Falamos sobre o Líbano agora. Eu sei que você está muito atendido às suas origens. Você visiteu o Líbano uma uh, vez, mas foi muito frutuoso. Uh, e deixe-nos saber sobre isso. Na verdade, eu estive na, no Líbano na condição de ministro da Educação em 2006, onde eu fui recebido por praticamente todas as autoridades primeiro-ministro, ministro da Educação mas, sobretudo, festejado na cidade onde o meu avô. É, exerceu né, o, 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 como padre, né, é, e houve uma cerimônia muito bonita na igreja, né, na sua igreja, com a presença de todas as religiões, os muçulmanos, os cristãos, se confraternizando é, em sua memória. Foi um período curto, mas muito bonito, uma, uma viagem bonita. E você se sentia feliz por descobrir suas origens, ou um pouco triste que você não not uh, no Líbano anymore? Eu acho que não há não é um, é uma, uma, uma. Eu não nasci no Líbano como meu pai. Né? O meu pai, quando esteve no Líbano, sentiu, uh, sentiu uma coisa como essa, né? De, uma nostalgia, uma, um sentimento de perda. É, não é o meu caso, que, sou, né, que visitei o Líbano não como turista, mas como um, um, um filho da terra que, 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 de certa maneira, não a conhecia, né, não, não viveu lá, é, não tinha uma história lá. Então, o sentimento é sempre um sentimento positivo, de reencontro. Né? É, mas não um sentimento de perda, é um sentimento de ganho. E eu sei que você conseguiu muitas coisas entre o Brasil e o Lebanon. Uh, what foi o projeto mais importante uh, que você fez? Olha, nós procuramos aproximar reitores das universidades uhum. e tentar promover um intercâmbio maior entre uh, os reitores. Fizemos inclusive um encontro no Brasil. Convidando as universidades libanesas para virem para cá. Agora, enfim, de várias iniciativas como essa, nasceu um dos programas brasileiros mais bem sucedidos de envio de estudantes para o exterior. Nós temos um programa de 100 mil estudantes brasileiros fazendo cursos em universidades fora do Brasil. Let's say if you were elected the mayor of Beirut what will be the fir the first thing that you would like to change In Beirut? Yes. Ah, Beirut é uma cidade muito bem resolvida, né? Eu eu pelo menos o pouco que eu conheci de Beirute é uma cidade enfim, que por toda a história ela conseguiu se resolver melhor. Acho que os problemas de Beirute não são tão ligados a a prefeitura, quanto à organização da própria sociedade. Mas eu tenho a impressão que, quando eu estive em Beirute, ainda havia muito a ser restaurado na cidade. Havia ainda muita, havia ainda muita ruína na cidade. E eu penso que era, essa lembrança eu tenho de que ainda havia muito a ser feito para reparar os danos da guerra. Uhum. E uma última palavra que você gostaria de dizer para todos os libaneses que estão nos assistindo hoje, no Líbano e em todo o mundo? Eu acho que os libaneses têm muito do que se orgulhar. Uh, é um povo que deixou o seu país. Há mais libaneses fora do Líbano do que no Líbano. Mas eu tenho certeza que onde quer que os libaneses estejam, eles são um motivo de orgulho. Para o povo que os recebeu. Porque os libaneses são muito afetuosos, são muito carinhosos, são pessoas que conseguem se misturar a qualquer cultura, preservando as suas tradições. É, não é um povo arrogante, é um povo generoso. Enfim, é um povo bem, bem visto em todo o mundo e isso tem a ver com, com a cultura daquele pedaço de chão. É muito rico aquele local. It's very notable what the libaneses have around the world. Mr. Fernando Haddad, Mayor of Sao Paulo, I really thank you for this uh, interesting uh, interview. We are really pleased and honored uh, to meet you and uh, to understand that uh, we need to be strong and ambitious and believe in our projects uh, to attain our goals. Uh, thank you again and hope to see you soon in Lebanon. Obrigado. Muito bem-vindo. وما تنسوا تحضرونا الأسبوع القادم بنفس الوقت تتكتشفوا اسم جديد من أسماء من التاريخ